Olá pessoal, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Boa tarde aí, boa noite para vocês. Estão chegando no nosso canal e vendo o nosso trabalho. Pessoal, aqui hoje é o capim novo, né? Esse foi o capim mais novo que eu plantei por último. Estão acompanhando no vídeo. Isso aqui, plantei faz pouco tempo. Tem um mais novo ali. A gente plantou, foi por último. Você vê isso que, graças a Deus, que água é muito importante. No ano passado isso aqui não tinha nada. Era só a terra mesmo e palma. Mas graças a Deus, Deus tem abençoado. E depois do poço tem sido uma bênção, né? E nós estamos no dia 25 de junho, hoje, 25 de junho, e continua chovendo, aqui vocês estão vendo. Aqui, ó. A terra molhada que é uma beleza, graças a Deus. Isso é motivo de alegria. E para o capim, continua sendo muito importante essa chuva, porque eles vão crescer se Deus quiser. Então aqui se desenvolvendo muito bem. Olha pra cá, olha aí, mostra aqui, isso daí. Olha o tamanho desse capim que tá aqui. Aí eu vim aqui para mostrar para vocês e vou mostrar um ali dentro. Eu tô aqui limpando, dando um mato empolgado, né, para as vacas. E a gente limpa o capim. Quer dizer, que vai só desenvolvendo cada vez mais. E a gente, pessoal, que nós somos do campo, eu vou plantar mais cana ali, estou plantando ali. O capim deu uma falhada ali. E eu vou mostrar para vocês, eu plantando umas varinhas de cana de açúcar ali. Para aproveitar cada espaçozinho pequeno, que der para a gente aproveitar, a gente vai preenchendo para não perder nada. Ó. E é pro gado, dá para coxir, né? E o capim vai ficando limpo. Então, beleza. Como tá, eu tirei uma carreira de capim ali dentro para o gado. Abri 3 carreiras já. Foi aqui ali dentro. Uhum. E o capim que eu tirei já vem aumentando com força. Isso é muito rápido, mostro para vocês daqui a pouquinho. Começar agora a gente a cultura aqui do nosso Nordeste. Adeus, comadre. Esse aqui é virando compadre e comadre. Peraí. Peraí que eu vou caçar minha comadre aqui ali, né? Peraí, tu vai ver. Isso é uma cultura, pessoal, do nosso Nordeste, do nosso Cariri. Estamos aqui registrando. Nós na época de São João, na época de São Pedro, tem essa cultura, entendeu? Antigamente, pessoal, muitos usavam isso. E hoje nós estamos resgatando essa cultura, trazendo para o dia de hoje. Grande abraço a todos, Deus abençoe. Na padaria Pão do Sertão, aqui em João Pessoa. Fazer a nossa amiga, nosso amigo Marquinhos. Aqui, pessoal, estou aqui na padaria Pão do Sertão. Você veja as bolachas. Tem vários tipos de bolacha. Aqui, ó. Vindo pra cá tem bolo. Vários tipos de bolo. Tem a solda preta. Tem diversos. Tem margarina, tem refrigerante. Manteiga da terra. São parte das coisas que vem aqui na padaria Pão do Sertão. Tem queijo de manteiga, ó, mortadela, ovos, uns pães aqui, ó. Aqui fica a área de produção. Aqui fica a área de produção do nosso amigo Marquinhos. Vou habilitar ele, ó. Nosso amigo Marquinhos. Eu conheci ele pessoalmente. Muito obrigado pela visita. Estou muito feliz com a sua visita aqui na nossa padaria Pão do Sertão, aqui em João Pessoa. E peço que você se inscreva no canal Naldo Vidro no Cariri, canal abençoado por Deus.
Que Deus continue abençoando cada um de vocês. O Naldo é uma benção, muito esforçado. O seu canal tem crescido. Eu sou Graças a Deus. Deus abençoe. Amém, meu irmão. O Marquinhos sempre foi a primeira pessoa a me ajudar. Foi o nosso amigo Marquinhos, abriu as portas. Graças a Deus, possivelmente. E aqui tá os meninos trabalhando aqui. Uma bênção de Deus. Irmão. Valeu, Marquinhos. Obrigado mesmo, Marquinhos, por me receber. Sendo plantada, tá sempre falhado. Aí eu pus por aqui. Capim, eu tirei o mato limpando. Olha como é que tá bonito. Ferro do capim muito, desenvolver demais. Demais mesmo. Se inscreva no nosso canal aí, pessoal. Deixa o seu like. Ativa o sininho e vamos. Meta o dedo no like aí, arrocha o dedo no like para nosso canal crescer. A raçãozinha do gado aqui já está tirada. Vou tirar ali um moinho de capim para inteirar a ração. Eu ainda vou na casa de uma mulher ali racionar um bezerro que está com diarreia. Aqui vou fazer como diz ali, o homem de 1001 utilidades. Forte abraço a todos. Aí pessoal, estamos botando em uma pessoa. Tudo isso aqui é canavial, cana de açúcar. Vou fechar o vento primeiro. Eu vim lá na padaria de Marquinho. Padaria de Marquinho. Fazer aquela visita a ele hoje. Isso aqui é canavial. É João Pessoa. Isso aí é de João Pessoa. Tem muita cana de açúcar mesmo. De verdade. Na BR voltando pra casa, vim conhecer o Marquinhos, nosso amigo compadre Gil trouxe a gente pra cá pra me conhecer ele, né? Que eu não conhecia ele pessoalmente. Então eu vim conhecer um amor de pessoa muito nota 10. Tanto ele como o pessoal que trabalha lá na padaria. É um amor de pessoa muito bem recebido. Você roda muitos quilômetros aqui do outro lado do mesmo jeito. Muita cana de açúcar mesmo. Tem que olha assim, não vê o final não. Muita mesmo. Aqui estamos na BR-230 indo para São Vicente, do Seridó. Olha pessoal, tirando um capinzinho aqui para inteirar a ração do gado. Ó, tem a vaquinha Coração dando leite. A vaca Moli apartou. Dá um comerzinho avançado. A vaca no Coração pra ali aumentando o leite. Quem já viu, né, antes do poço, a gente tem um molho desse, capim. Hoje eu fui lá no meu amigo Marquinhos da padaria Pão do Sertão. O cara não conhecia pessoalmente. Um cara nota 10, muito bem recebido. Não só recebido por ele, mas por todos os seus trabalhadores lá que trabalham na padaria, que faz a padaria Pão do Sertão. Fomos muito bem recebidos. Eu e meu compadre Gil, e com hoje uma pessoa, convidou eu para ir conhecer. E eu fui lá, muito cara excelente, nota 1000. Abração aí, Marquinhos. E eu mando um abraço também pro meu amigo Wellington lá nos Estados Unidos. Meu amigo Wellington, um abração aí nos Estados Unidos. Que Deus abençoe você. Tem um capim como esse, a gente nunca imaginava ter aqui. A gente tá tirando que já tá ficando velho também. Tirando para ele brotar novos capim. Tá chovendo. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. Vou mostrar para vocês amanhã. Da manhã em diante, a farinha da carvoeira. Tem a lenha da garoba ali. A gente vai tirar o resto aqui para sexta-feira, eu acho, no máximo. A gente vai tirar esse resto de lenha para tá derrubando ali, a garoba tá derrubando ali. Pra gente fazer a carvoeira. A gente vai mostrar mais uma vez a farinha da carvoeira. Que a gente fica faltando alguma coisa que a gente não mostrou ainda. Então vamos focar nesse ponto aí que a gente não mostrou ainda da carvoeira. E vamos mostrar para vocês. Então acompanhe nosso trabalho. Fique ligadinho que o nosso canal é cheio de coisas boas. Vou falar de
Marca Madeira Ponto Sertão, Prefeito do Grotão lá em João Pessoa. MC Daci Borracharia Esquina, Juazeirinho, Joab Salles, Mercadinho São Bancário, São Vicente Siridó. Seu filho Micaías, aquele abraço. Rui Suíno, Melacinho da Paraíba, Porta Rico, Bati. Lidiane de Versão Masculina e Feminina, Sítio Santa Cruz. Piripá, Bahia, Delcino Novaes, Zélia, Júnior, Ana Maria, aquele abraço. Gisele, a todos vocês lá no Piripá, Bahia. Valdeir Moraes, 9971-1630, Campinas Seguro. Um abraço aí, nosso amigo Valdeir Moraes. 9971-1630, Campinas Seguro. Nosso amigo Edivaldo de Gainha, lá em São Vicente, com o seu mercadinho de ração, queijo, coalho e mel de abelha de primeira linha. Então, a todos vocês que acompanham nosso trabalho, um forte abraço. Que Deus abençoe mais um dia. Muito obrigado, meu Deus. E vamos pra frente, que atrás vem gente. E até o próximo vídeo. Se Deus quiser, fiquem todos com Deus. E até amanhã, se o Criador nos permitir.